A equipe do TV Arapiraca.net está cobrindo a chegada do corpo do prefeito Isnaldo Bulhões. Chegada no povoado Areias Brancas, aonde centenas de pessoas da comunidade, amigos, familiares, correligionários, se aglomeraram na avenida principal, seguindo direto para Santana do Ipanema. Chegando na cidade de Santana do Ipanema, o cortejo se dirigiu até a casa onde morava o prefeito Isnaldo Bulhões. Depois, o cortejo seguiu até a sede da prefeitura. Muitos aplausos às pessoas, dando o último adeus a Isnaldo Bulhões. O cortejo seguiu pela Avenida Coronel Lucena, passando de frente à Matriz, seguindo pela Pedro Brandão. Chegando no Maracanã, na Pedro Brandão, exatamente no sinal que corta a Avenida Pancrácio Rocha, novamente uma multidão aguardava e muitos veículos, muitos carros seguiam atrás do veículo do Corpo de Bombeiros, até o cemitério Santa Sofia, aonde, restrito a alguns familiares, o caixão foi colocado exatamente ao lado de seus pais, irmãos e irmãs, sepultados em Santana do Ipanema. Assim finaliza o período de uma das maiores lideranças políticas de Santana do Ipanema. Há 2 anos, se perdia o ex-prefeito Paulo Ferreira de Andrade, agora Isnaldo Bulhões, 2 caciques da política de Santana do Ipanema.